Κακή κατασόνε είναι. Μην τα πείτε τεράστο. Τέκα και κουα τέκα. Τράσπα η κάνα. Λότο που σου βέκα την περτίδο που μου έκανε αμίγωνα η πανία. Εγώ divertido con uni turbusta. Sí, raspa y gana a motambe y al instante. Mi tabai compra de mi mesore que uso de mi tambe y arga. Obtenible la tour repetidor de loto of una ting el logo de raspa y gana. Para más información visita loto@.com. Op nos página arriba Facebook. Posa conta dushi pa biba. Like a boss. Culoto de Lotería de Aruba. Viradoña de Bomesa Vida. Antona Bogusto. Loto cambiando vida. Novo colorín, dos feliz ganador de un auto Chevrolet Trax LT Novo Novo y un gran total de 520 mil florina premio de instantáneo. Escucha bon, dos ganador de un auto Novo Novo y 520 mil florina premio de instantáneo. Compra vos de que te raspa y gana para solamente 5 florina un dinosaurio escolar. En Lotería de Aruba, cambiando vida. Feliz noite, bom menino sorteio de loto e loteria de Aruba. Hoje nós temos 1 de setembro de 2015. Meu nome é Isaí Lavadia. Boa noite, meu nome é Rubiela Toppenberg. E junto com nós em estúdio, nós somos representantes de loto e também os controladores de governo. Paz e bem para Rubiela, que tem um problema. Primeiro, não para a noite. Mas eu danke, Isaí. Nós vamos enviar para o nosso primeiro sorteio de hoje noite, quarto sorteio de 14. Suerte na Unitur. Primeira bolita, a bolita número 5. Seguida de água, a bolita número 3. Seguinte bolita número 7. E a última bolita que trae prêmio, também era número 9. 5, 3, 7, 9. Nossa bolita de água é de 2 prêmios de 14. Primeira bolita pede 2 prêmios, também era bolita número 3. Seguida bolita número 3. Seguinte bolita número 0. Última bolita pedir dos premios de la bolita número 5, 3305. Nos vas a enviar para nosotros 3 premios de 14. Primera bolita de la bolita número 1, seguida de la bolita número 9, siguiente bolita número 3 y nos última bolita de la bolita número 6. 1936. Nos vas a enviar para nuestro siguiente sorteo, cuarto sorteo de Big Four. Primera bolita para Big Four, te vira bolita número 5. Seguida bolita número 3. Siguiente bolita número 6. Y nos última bolita para Big Four, te vira bolita número 7. 5367. Nos vamos a enviar para nuestro siguiente sorteo de 4 cifras, cuarta Zodiac. Primeira bolita para Zodiac, que vira bolita número 4. Seguida bolita número 6. Seguinte bolita número 9. Nos última bolita, que vira bolita número 6. 4696. Nossa base de viaja passamos por saca e signo que te brilha ao noite. O signo que te abriu a noite para Zodiac está Tauro. Nossa paz de viagem para a pantalla, precisamos por controlar se desporta um feliz ganador com o Loto. Loto de dia tem aves 51 mil florins de uera.
comprei para 2 florins e pedi para você facilitar, que te custa solamente 1 florin extra e você pode ganhar prêmio cash instantâneo. Se você comparar o número de lote de dia com o número de facilito, e se você igualar o número, você pode ganhar a suma menciona a banda de número E. Amanhã já sabe, lote 5 su jackpot na 170 mil florin. Escolhe o 5 número de 1-35 e pedi um lote 5 louco. Comprei, raspei e ganhei. Puntra para a vega de raspa e gana que chama Cars and Cash. E vira ganador de auto novo, um Chevrolet Trax LT Automatic ano 2015. Cars and Cash, PDP. Nossa base de viapa e se ico tem o seguinte sorteio para a noite. Mas eu tenho aqui, Rubiala, hoje em dia você vai para o jackpot de loto de dia. Me quero recordar que o loto de dia está com uma tour de dia que custava somente 2 freios. E noite, nós temos 51 mil freios de prêmio. Sorte no turno de casa. Número 5. 30, seguindo a boleta do primeiro número. 9. Seguindo a boleta está 18. E a última boleta para o loto do dia para a noite, da primeira número 29. Vamos repassar um viagem mais, revisar aqui, que está número 5, 30, 9, 18 e número 29. Se que não, depois nos números de loto de dia para a noite. A viagem à noite, ou de viagem, você vai para o jackpot mais grande, para a noite, que é o jackpot de mini mega e mega plus. Em total, tem 400 mil forins. Se não está, suerte no turno a casa. Seis. Dia 5, seguindo a bolita del número 28. 20. Sei poi il numero di mini mega, cuta 6, 5, 28, 20. Per completare il sorteo, anche la non so di via e mega ball, ma non sta completando anche il jackpot di mini mega per la noce. E mega ball per la noce. Mega ball pa a veloci capirà. Ocho ta e mega ball pa a veloci. L'anno spasso mi chiama sarebbe il numero di ganador, che sta apparendo riva pantalla. Se vuoi opportunità pa controllare l'otto di dia e tambe mini mega. Comprando vega il numero corso di l'otto che sta portando a deporte di Aruba. Televidente Masha Pabin si abu tambe para gana con lote loteria di Aruba cambiando vida di sungador e deportista aqui na Aruba. Cora like nos amere pa Facebook, follow nos amere Twitter per risultato merdia pa noce e visitans pa lotoaruba.com. Feliz noche! Hey, takika ka sone sina? Mita favorite ka raspa on ticket ki kuwa ticket. Raspa i gana, loto ku suwega divertido kumunga ku amigo ng ipamiya. ¡Es juega divertido con Unitur Busta! ¡Sí! ¡Raspa y gana a Botambe! ¡Y al instante! ¡Mi tapay compra de mi mesor equipo sobre mi tambe! ¡Ya gana! ¡Obtenible la tour repetidor de Loto of Unitur el logo de Raspa y gana! Para más información visita lotoaruba.com ¡Op nos página arriba Facebook! Você conta duche pra biba? Like a boss! Culoto é loteria de Aruba. Viradonha de bom mesmo vida. Antona, bom gusto! Loto, cambiando vida. Novo colodin dos feliz ganador di un auto Chevrolet Trax LT novo e un gran total di 520 mil florin a premio da instantaneo. Escucha bon, dos ganador di un auto novo e 520 mil florin a premio da instantaneo. Compramos de que ti raspa e gana pa solamente 5 florin a un di nos kioskolan. Cars and Cash di Loto. E loteria di Aruba cambiando vida.